Moisés subiu ao monte Horebe para orar. Ele voltava cheio do poder de Jeová. Moisés subiu ao monte Horebe para orar. Ele voltava cheio do poder de Jeová. Receba, receba, receba esse renovo. Receba, receba, receba esse poder de fogo. Moisés subiu ao monte Horebe para orar. Ele voltava cheio do poder de Jeová. Moisés subiu ao monte Horebe para orar. Ele voltava cheio do poder de Jeová. Receba, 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 vamos glorificar. Receba, receba, o homem de branco está neste lugar. Moisés subiu ao monte Horebe para orar. Moisés subiu ao monte Horebe para orar. Ele voltava cheio do poder de Jeová. Receba, receba, receba este fogo. Receba, receba, Jeová está te fazendo um passo novo. Moisés subiu ao monte Horebe para orar. Ele voltava cheio do poder de Jeová. Moisés subiu ao monte Horebe para orar. Ele voltava cheio do poder de Jeová. Receba, receba, receba este fogo. Receba, Jeová está te fazendo um passo novo. Receba, receba, receba este fogo. Receba, receba, Jeová está te fazendo um passo novo. Pediu a Deus porção dobrada. Elias falou coisa dura, pediste Eliseu. Eliseu pegou a capa de Elias. Quando Elias foi arrebatado, Deus lhe atendeu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba um som de Eliseu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias,
Pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu. Deus falou com o profeta: eu vou te arrebatar. Entra no carro de fogo, porque hoje vou te levar. Eliseu, sabendo disso, não saiu da presença dele. Quando a capa de Elias caiu, ele pegou a capa e a unção recebeu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu. Pediu a Deus porção dobrada. Elias falou coisa dura, pediste Eliseu. Eliseu pegou a capa de Elias. Quando Elias foi arrebatado, Deus lhe atendeu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu. Deus falou com o profeta: eu vou te arrebatar. Entra no carro de fogo, porque hoje vou te levar. Eliseu, sabendo disso, não saiu da presença dele. Quando a capa de Elias caiu, ele pegou a capa e a unção recebeu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu. Pega a capa de Elias, pega a capa de Elias, pega a capa de Elias e receba a unção de Eliseu. Começou a trabalhar.
cheio neste lugar. Vem da olaria de Jeová, tem vaso cheio, Deus vai te usar. Vem da olaria de Jeová. Quer ser um vaso, deixa Deus te moldar. Dessa casa do oleiro, deixa Deus trabalhar. Deus pega o barro, amassa o barro, bota o barro pra queimar. O oleiro está aqui, já começou a trabalhar. Te bate.
fogo te queimar. Receba, receba, receba aí, sinta ele te encher. Receba, receba, receba aí, sinta este poder. Receba, receba, receba aí, veja ele operar. Receba, receba, receba aí, é o poder de Jeová. Falava em línguas, hoje vai falar. O vaso está vazio, deixa ele transbordar. Não falava em línguas, hoje vai falar. O vaso está vazio, deixa ele transbordar. É um homem de branco que está neste lugar. Receba sua unção e começa a glorificar. Receba sua unção e começa a glorificar. Receba, receba, receba aí, sinta ele te encher. Receba, receba, receba aí, sinta este poder. Receba, receba, receba aí, deixa ele operar. Receba, receba, receba aí, é o poder de Jeová. Hoje vai falar. O vaso está vazio, deixa ele transbordar. Não falava em línguas, hoje vai falar. O vaso está vazio, deixa ele transbordar. É um homem de branco que está neste lugar. Receba sua unção e começa a glorificar. Receba sua unção e começa a glorificar. Receba, receba, receba aí, sinta ele te encher. Receba, receba, receba aí, sinta este poder. Receba, receba, receba aí, deixa ele operar. Receba, receba, receba aí, é o poder de Jeová. Esse varão, varão de fogo dentro da congregação. Mas ninguém pode parar esse varão, varão de fogo dentro da congregação. O varão vem descendo com um bolo na mão. É um grande mistério dentro da congregação. Este varão de fogo hoje vai operar e toda a enfermidade ele vai expulsar. Mas ninguém pode parar esse varão, varão de fogo dentro da congregação. Mas ninguém pode parar esse varão, varão de fogo dentro da congregação. Pode parar este varão, varão de fogo dentro da
a congregação, mas ninguém pode parar. Esse varão, varão de fogo dentro da congregação. A sua autoridade é intensa, irmão, para o problema difícil. Ele é a solução, quebra todos os laços, tira a murmuração. Com este varão de fogo, ninguém brinca, meu irmão, mas ninguém pode parar. Este varão, varão de fogo dentro da congregação, mas ninguém pode parar. Este varão, varão de fogo dentro da congregação. Ninguém pode parar esse varão, varão de fogo dentro da congregação. Mas ninguém pode parar esse varão, varão de fogo dentro da congregação. Ele representa a vara de Arão, a arca do concerto e o cabelo de Sansão. O poder e a força estão em suas mãos. Ele é o quarto homem da fornalha, meu irmão, mas ninguém pode parar este varão, varão de fogo dentro da congregação. Mas ninguém pode parar este varão, varão de fogo dentro da congregação. Ninguém pode parar esse varão, varão de fogo dentro da congregação. Mas ninguém pode parar esse varão, varão de fogo dentro da congregação. Ele representa a vara de Arão, a arca do concerto e o cabelo de Sansão. O poder e a força estão em suas mãos. Ele é o quarto homem da fornalha, meu irmão, mas ninguém pode parar este varão, varão de fogo dentro da congregação. Mas ninguém pode parar este varão, varão de fogo dentro da congregação. Crente da glória, o crente sabe horas madrugadas para jogar e fortalecer. O fogo desce todo momento, enche teu vaso com muito poder. O amanhecer o crente está forte, falando em língua se não quer mais parar. O crente está revestido com fogo, é o poder de Jeová. O crente está revestido com fogo, é o poder de Jeová.
opera quando o trem te busca. O fogo cai quando o trem te ora. Quando está cheio do poder, não são crente da glória. O crente sabe horas madrugadas para jogar e fortalecer. O fogo desce todo momento, enche teu vaso com muito poder. O amanhecer o crente está forte, falando em língua se não quer mais parar. O crente está revestido com fogo, é o poder de Jeová. O crente está revestido com fogo, é o poder de Jeová. O fogo cai quando o crente ora. Quando está cheio do poder, não são crente da glória. O crente sabe horas madrugadas para jogar e fortalecer. O fogo desce todo momento, enche teu vaso com muito poder. O amanhecer o crente está forte, falando em língua se não quer mais parar. O crente está revestido com fogo, é o poder de Jeová. O crente está revestido com fogo, é o poder de Jeová. www.leonidiomoreira.com